Fala galera, aqui quem? Fala Vagabos Manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. Vamos que vamos com a nova skin tentar ganhar aqui, né? Jogar, fazer uma partida boa, né? Com a nova skinzinha. Então, vamos lá. Só vamos que. Mano, eu achei ela muito bonita para custar apenas 800 V-Bucks, na moral. Que skin que vale a pena? Eu vou cair lá em Pleasant, lá em Parque Agradável, já que eu já perdi a passada do ônibus, né? Vamos lá. Tem um cara já caindo lá. Em cima de mim, eu tô aqui com esse rastro aqui, que eu achei bem bacana também. Eu gostei, eu acho que combinou com a minha skin. Mas, né? Vamos que lá naquela casinha de cachorro, que aquela casinha é top, né, mano? Casa que tem a varandinha. Cai lá naquela cacita. Ô, na moral, pra mim, mano, essa skin é uma das que mais tem custo-benefício bom, porque além de bonita, ela é barata, né? Tipo, é a mais barata, no caso, no conjunto das skins, tá? Tem uma galera caindo aqui, hein? Tomara que ninguém tenha caído aqui. 2 AK, beleza. Tem um baú aqui, já vou pegar esse baú. De uma vez. Sub, mano. Ah, não. Aí trollou, hein, jogo. Uma 12. Preciso de uma 12, né? Sem 12 no começo do jogo é brabo. Escudinho, beleza. Deixa eu tomar um escudinho aqui. Que venha um escudão. Aí pelo menos eu recompenso, né? Já que eu não tenho shotgun. AK, velho. Tá, eu vou usar a AK verde aqui. Ali tem uma escada. Aqui já veio um cara. Ok. Acho que o cara caiu aqui e foi ali, né? Então vamos direto pra casa azul. Vamos ver o que tem aqui. Tem um cara aqui, ok. Tem um cara aqui. Tô sem 12, mano. Ah, tem outro cara aqui, mano. Ah, eu não posso pular nele, tô sem 12, que raiva. Ah, como não pegou? Tem um cara usando o shield aqui na casa. Beleza, matei. Não. Ah, não. Tem que ter outro cara pra se meter. Aí ferrou. Tá, vou ter que puxar nesse cara, não tenho escolha. Olha aquela travadinha. Olha a cabecinha dele ali. Tomou HS. O cara me acertou o tiro, ele tá full ainda, mano. Nossa, matei, mano. De sub silenciosa. Nunca critiquei. Aí, opa. Pegar aqui logo esse escudinho. E usar porque talvez outro cara rushe em mim. Já vou me curar aqui. Meu Deus, mano. Aparentemente todo mundo tem 12. Menos eu, né? Agora eu tenho pelo menos. Não encontrar 12 no começo do jogo é a pior coisa que tem. O cara tem um rifle de caça aqui. Pegar o refrizinho. Não preciso mais da AK agora, né? Nossa, esse cara tinha duas shotguns. É, pelo jeito só eu que não pego shotgun mesmo. Pelo jeito só eu. Opa, tem um cara ali. Ok, vamos. Onde é que ele foi? Ah, tem um cara lá no fundo. Tá ali no meio, cara. Tá, tem dois, mano. Tem um no meio e outro lá no fundo. Tem um lá no poço. Beleza, o cara tava parado. Tem outro lá no poço que eu vi. Que. Hã? Que foi isso? What? Deu barulho de carro. O cara tinha um Chuggy Jug. Não, deu um barulho de carro atrás de mim, mano. What? Mega S. Se alguém chegar por trás de mim, eu morro. Instantaneamente, né? Por isso que eu nem vou olhar pra trás. Não rusha, não rusha, não rusha. Ok, o cara tá fazendo uma base ali, mano.
Pelo menos agora eu tô com vida. Não, não, não. Ah, mano, sempre tem outro cara pra atirar em mim, velho. Atira no outro, brother. Atira no outro, não em mim. Tirar o teu HP do cara. Ah, não. Tá aí, o cara de trás não vai atirar em ti? Ah, o cara lá, mano. Ah, tão de dupinha. Certeza. Nossa, mano, o cara usou shield de novo. Aí, eu buguei no... Ai, árvore. Meu Deus, mano. Como que eu tô vivo? O cara errou todo o tiro de 12 em mim. E o cara tava com um shieldão ainda. Tá, mano. Eu não sei se os caras estavam de duplinha. Acho que não, né? Porque o cara matou outro. Mas, mano, eu não entendo, velho. O cara chegou atrás do maluco e não atirou nele. Atirou em mim, velho. Por que isso? Depois ainda matou o cara que eu já tinha pelado, hein, né? Tudo bem. Não sei como que eu tô vivo. Pra falar a verdade. O cara errou todos os tiros de 12 em mim. Um tiro eu morri. Pegar. Tem um lança-granada roxinho. Pegar o lança-granada? Já que. Ah, só 6 munição? Não. Pegar a pump mesmo. Meteu o pé. Vou jogar de 2-12. Nossa, mano, como é que eu tô vivo? É o poder da skin, né? Eu gostei muito dessa skin, sério. Pelo preço, principalmente, né? Eu preciso me curar. Vou vir aqui dentro me curar. Opa. Trap? Não. Nossa, se tivesse uma trap eu morresse, meu amigo. Eu ia ficar brabão, hein? Tá, ok. Minhas condições não são das melhores, né? Eu tenho que admitir. Meu loot não está tão ruim, né? Eu tenho o necessário pra matar... Pra matar alguém de boa, mas a minha vida tá meio ruim, hein? 125 de vida. É, tá ruim, tá ruim. Tiros. Ok. Tem um tiro aqui na frente. Tá, já... Opa, maquininha de venda, calma. O que que tem aqui? Ah, nada interessante. Tá, acho que tem um tiro de sniper por aqui. Deixa eu pegar um pouco de material, porque... Tá critical a situation. Tem uma basezinha ali, mano. Se tiver alguém ali... Será que tem alguém aqui, mano? Oh, tem alguém mesmo. Ah! Nossa, errei 2 tiros do cara que não era pra ter errado. Manos, o cara cometeu um grande erro, né? Vou usar o medkit aqui. Mas se chegar alguém por cima, eu tô morto. Eu nem vou... Nossa, mano. Se chegasse alguém agora, ia ser triste. Beleza. Eu escutei barulho de jump, mano. Onde é que o cara tá? Ah, o cara tá ali no lago. Errei um primeiro tiro, não era pra ter errado. Mas o cara não tem shield, coitado. Tá, ele fez uma base, mano. Tô a fim de rushar nele, já que ele tá sem escudo. Deve estar com menos vida que eu. But... O cara não tinha uma granada aqui? Acho que o cara tinha granada. Deixa eu ver. É, o cara tem granada. Ô, porra. Ô... Aí, finalmente. Tá, vou pegar a granadinha aqui. Tacar nele lá, só pra ver... que ele vai fazer, mano. Ó a caixa. É caixa. É cesta. Ó, o cara saiu correndo. Aí, beleza. Meu amigo, demorou pra encaixar o tiro agora, hein? Vou pegar minhas bandagenzinhas de volta. Vamos lá pegar o loot dele. Mas ele não tinha escudo, então ele não tem o que eu quero. Não tem o que eu quero. Tem uma
Ah, tem um cara ali fazendo base já, mano. Essas horas da vida. O cara já fez base ali, mano. Acho que o cara não... Ah, o cara me viu. Ah. O cara me viu e tá no morrinho. Ah, eu não vou rushar no cara. Tá, vou ter que vir pra cá. Vou pra safe, mano. Sai daqui, maluco. Para de virar em mim. O cara saiu da base dele? Ou é outro cara? Não, é ele. Ah, mano, a vontade de rushar é grande, mas eu não vou. Ah, o cara tá mirando em mim ainda. O cara tá num morrinho. Ele já me viu, então é melhor eu nem rushar nele. Vou voltar aqui pra safe. Agora eu preciso de madeira, né? Tô precisando de material. O cara fez base lá, mano. Meu Deus. O cara já faz base, tipo... com a safe, fora da safe, hein? Aqui deve ter alguém, né? Porque aqui é... a famosa cratera. Opa, tem um cara fazendo base ali. Tá, tem um cara no drop. No dropson. Vou ter que ir no cara do drop, né? Se eu quero escudo, alguma coisa, tem que ir no drop. Aqui não tem ninguém, ok, ok. Partiu o drop. O cara não pegou o drop, mano? Ou não tem ninguém ali? Não tem que ter, né? O cara tinha feito uma... Ah, o cara tá ali. Eu acho que ele não me viu. E eu acho que ele não me viu. Tem outro cara lá no fundo construindo rampa, não sei porquê. Não sei porquê, vou vir aqui no cara do drop. O cara pulou de jump. Meu amigo. Tu tá vindo aqui mesmo? Não, o cara achou que eu não tinha visto ele. Eu ai. Toma. Calma, pegar o loot dele. Caiu mais loot dele no chão, né, que eu vi. Azul calendário é sempre bom. Cadê o loot dele? Tem um cara lá no fundo fazendo base. Ok. Não tinha caído o loot do cara, mano. Ah, aqui. Pegar o medkit. Skylight. Ah, não, pera. Peguei errado. O cara tinha 3 medkit, aí sim. Aí sim, mano. Aí sim, calma aí. Mas eu preciso de escudo, né? Tá triste sem escudinho. Eu não encontrei um escudão a partida inteira. Verdade, eu não encontrei um escudão. Meu amigo. Tá, tem uma base lá no fundo. Tem um jump, ok. Sempre bom ter jump. Tomara que feche em mim. Vai, safe, ajuda. Ok, mano, dei em mim. Nice, nice. Tá o cara da base que tá lá de sniper. Eu não vou ir lá no cara da base. Eu vou fazer uma base aqui na frente. Porque essa é a hora de... Nossa, tinha um cara do meu lado, mano. O cara matou. Fazer uma base aqui. Aí fica galo, né? Base de metal só pra... Sai daqui, árvore. Só pra meter medo nos adversários. Essa é aquela hora chata do game, né? Fazer base e ficar olhando. Ai, não. Irei. Aí. Tá, tem um cara lá no fundo. Eu tô sem sniper. Eu espero. A minha vontade é que a bazuca naquela base é grande, mas... eu vou tomar um gas sniper, mano. De outro lado, eu tenho certeza. Isso aconteceu comigo esses dias aí jogando solo. Os caras se matando aqui, mano. Olha os caras ali. Vamos papar, vamos papar. O cara já matou. Nossa, o cara tem escudo ainda. Tava na esperança de pegar ele com 10 de HP e matar aqui de longe. Vou botar a parede aqui antes que o outro maluco me snipe. O cara correu lá pra trás. Tá lá no fundo. Vai ter que vir, hein, brother. Tá fora da safe.
Nossa, o que, que foi isso? Cadê você, brother? Ah, ele ficou dentro da safe, mano. Como assim? Estão se atirando aqui? Lá no fundo. Olha o cara ali, ó. O cara achou que eu não vi ele. O cara achou que eu não vi ele. Vem pra mim, vem pra mim. Agora é a hora do HS. Ah, não, que eu errei, mano. Errei o tiro que eu não podia errar. O cara fugiu lá pra trás. Tô lá se matando. Matou. Vai, tomou bazuca. Tomou bazuca. O cara conseguiu correr. Olha o cara aqui rushando. Tomou HS. Cadê tu, brother? Tá ali. Tá na vida, tá na vida. Nossa, mano, meti o pre-fire no cara. Beleza, só tem mais um cara. Meti um pre-fire no maluco. Olha o cara rushando aqui. Desce daí, bro. Não, não, não. Ah, tô sem bala, trolei. Fudeu. Lá em cima. Tá, vou me curar aqui. Fodeu. Se ele rushar em mim, ferrou. Peraí, mano, eu tô fora da safe. Quer saber? Eu vou usar o jump. Vai lá na safe, mano. Ai. Não, não, não. Nossa, esse cara quase trollou. Beleza. Mano, tô sem HP, cara. Não tem escudo, não. O cara tem que sair de lá. O cara tem que sair de lá, hein. Opa, vem pra mim, bro. Ok. Ok, mano. Beleza, então. Mano. O cara se jogou do negócio. Não creio nisso, mano. Enfim, espero que vocês tenham gostado aqui da partida. 8 killzinhas, vitória. Mano, foi uma partida boa, principalmente no começo, né? Tá louco. E eu não encontrei... Mano, agora eu parei pra pensar, não encontrei um escudão a partida inteira, cara. Meu amigo. Mas deu pra vencer aqui. Deu pra vencer com a nova skin aqui da guria brilhosa, né? De neon, na real. Que, mano, eu curti demais essa skin. Por apenas 800 V-Bucks, eu gostei muito dela, tá ligado? Enfim, mano, se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o seu like. Também, se você não é inscrito, se inscreve, que não custa nada, beleza? Então é isso, galera. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu. E eu fui.